Ai, eu me identifico tanto com Elquinha! a Wandinha. Aí você vai ver, a menina mora em Palminópolis, Goiás, um Eu pequeno amo distrito. E a mãe fala assim: a Fia, hoje a mãe vai sátira dele, o preparar um milho cozido pra sarcasmo. nós. Ela olha e fala assim: quem come milho cozido é galinha, mãe. Olha pra mim, minha Nossa, senhora. que é Você não tá isso, vendo as cara? minhas roupas? Eu sou gótica. Eu me alimento da Gosto da escuridão. Eu não chuva vou e eu comer o seu choro milho todo dia. podre. Devolto pras amigas e falo assim: ah, eu me identifico muito com a Wandinha. Eu trato a minha mãe É o que eu falei, mal, gente. A caralho. E a mãe olha e Wandinha fala assim: virou o puxa. Thomas Shelby das meninas. Tanto lugar pra gozar, por que que eu fui deixar dentro? Mas tá aí, né? A série Wandinha Você já fazendo comprou camisinha? sucesso. Absurdo, não é por menos, né? Família Addams é um clássico. Eu Eu só não adoro entendi Família por que Addams, que eu não nunca gostei. mantiveram a musiquinha original. Que eu gostava, o que eu mais gostava era da musiquinha. Tarana. Tá. Pois é, né? Isso eu senti falta realmente Agora, da essa musiquinha nova aí eu não original. traguei, não. Ah, Botei eu lá pra gostei da assistir. série. Um é um lobisomem com falta de hormônio. Ela não se desenvolve, só cresce a unha. E a unha ainda cresce esmaltada. Isso foi o que A mais unha me cresce com atingiu. Aí purpurina. outra é uma sereia que anda na terra. Pô, desgraça que foi pra Ariel conseguir andar na terra. Não tá escrito. Essa aí já anda de graça, já do De berço. A maior graça, tem voz facilidade. E ainda até. luta esgrima. Ah, eu não Sereia vou assistir lutando essa porra esgrima. nem pro Olha a meu pai. brisa. Daí a Wandinha fica com aquela carinha de bundinha, né? De quem cheira um Fica o Ela é tempo todo. Peaky Blinder, né, Te mano? Nova persegue. Peaky Blinder. Ah, tá merda. E os homens que tem na série, não tem um ali que não seja um mongoló. Tudo betando a Wandinha, tudo Tudo com falta doido. de coordenação motora. Daí a trama inicial era que tinha um bicho matando todo mundo. Todo mundo falando assim: ah, tem um chupacu O na cidade, chupando o chupacu cu de todo mundo. Daí vai ver um zumbi do Plant vs. Zombie completamente Nossa, deslocado, o igual o cenário zumbi do padrão Plant vs. CGI Zombie, nas coxas cara. mesmo. Eu Eu também olhei fiquei tudo de aquilo e cara com o falei assim: CGI, né, mas eu acho que era por causa do Tim Burton. Mas pra quem gosta, benção. E como essa série fez muito sucesso, Como é sempre que que fez surge tanto uma assim, sucesso, surge né? junto fãs, As claro. adolescentes estão Muitos fãs pirando, bacanas que surtando assistem nisso. a série com os amigos, elogiam e tal. Fica ansioso pra segunda temporada, bacana. Agora, tem um tipo de fã que surge que é um pouco mais diferenciado. Os Tem, fãs mais intensos. Uma tem, galera que não se tem, tem, tem. basta ali assistindo a série, Então, curtindo a né? história. Não, a pessoa, ela vai vestir a brincadeira. Tem que Ela entrar no veste aquela personagem. persona da Wandinha. Pô, Mas o tem gente que problema gosta, aqui né? de vestir a Wandinha é que a Wandinha é uma pessoa detestável, intragável. Se você trombar com uma dessa no, na rodoviária, de ônibus pra Anhanguera, você que é um cara que acorda 3 da manhã pra trabalhar, tem que pegar 3 conexões pra chegar no Nossa, trabalho, três acorda conexões 3 da é manhã, chega foda. 8 horas todo dia, Ninguém rotina. E o merece. patrão ainda fala assim: por que que você atrasou hoje? Trabalho uma carga horária de 20 horas por dia pra ganhar um Caralho! salário mínimo. E se reclamar, o chefe vai cortar, que ele já falou que ele vai cortar se Já reclamar. avisou. Você tromba uma dessa Wandinha aí, e daí você vai comprar o suco, você tá sem dinheiro, cara, você é um fudido, você vai lá contar as Nossa, mas moedinhas, eu tô ela ficando fica te triste com olhando esse com uma vídeo, carinha de mano. cu enquanto você Com conta as pena desse moedas pra cara, que é pagar um o cara suco. Vai imaginário. ver isso bacana. Vai Não rolar porradaria, acha? né? E Vai você rolar tá porradaria. contando as moedas ali, estressado, mão cheia de calo, assim, você passa. A menina fala assim: vai logo, pobre. Pobre. Daí você não entende, você tá assim, você olha e ela tá assim. Com o olhar paralisado. Você, nesse estresse, olha pra situação, você fala assim: Deus, me ajude a não matar essa menina aqui É que hoje. quando a Quando vê gente é sua mão tá cheia de sangue, adolescente, a as gente pessoas tem umas gritando: ah, atitudes que a gente acha que é enfim, normal. hoje a gente vai Gente, ver eu já pessoas que fui emo. assistiram a série, só E que que se entraram no identificaram com a personagem. Um Wandinha pouquinho até a demais. mais Num ponto, do que deveriam. digamos, patológico. Doente, velho, que vídeo que deu medo. Nossa, Raquel. Eu gosto muito de você, mas isso aí tá esquisito. Isso aí tá esquisito, meu anjo. Tá muito diferente. É o Tá esquisito, capeta, tá me mano, aqui, fazendo ó. mal. Nossa, gente, coisa estranha. Para, por favor. Eu só quero que pare, Raquel. Raquel? Pare. Ai, não tá me fazendo bem. Ai, não tá legal. Pare, meu anjo. Tem que melhorar. É muito, muito pra chegar no zero. Você tem que caminhar muito pra chegar no zero, Raquel. Cara, eu tenho dó. Se Tá essa muito ruim, Raquel tá ainda vai gritando, pra não tá escola, eu tenho um pouco bacana, de tá dó um dela. bicho. Garota, tá uma merda. Termina nunca isso. Olha isso, Puta ela deu vida, sem nunca vi coisa parar. pior, menina. Para. Pelo amor de Deus, eu pesquei. Para, gentilmente. O que você tá fazendo? Isso é ridículo. Nossa, não acaba esse vídeo, não. 5 minutos. Puxa Cinco vida. minutos dela Eu dançando, não sei é muito pouco, cara. possível. Eu sei muito pouco sobre a fita. A menina levou uma aranha de borracha pra imitar a Ah, eu Wandinha. faria bullying. Desculpa, eu sou contra o bullying, mas. Olha, o bullying, ele pode ser evitado. Meu Deus. E todo mundo de preto. Provavelmente ela obrigou todo mundo a ir de preto.
O bolo de aranha, mano. Por quê, né? Puxa, cara, vida, você vê ter uma festa tudo bacana no porquê, fazer, velho. Por quê, cara? Da porque Disney apenas princesa, né, da Frozen. Uma festinha dos Minions, bacana. Não, bacana pra caramba é também. Sempre alegre, sempre divertido, os Minions. Uma festinha do Now United. Tipo, nada do Now tá United. Ascensão, todo mundo gosta. A banda faliu, na verdade. Curte. Não, a menina bota uns balão preto, uma roupa gótica, bota ali, ó, um papel da Vandinha. Papel que preto, também o que ruim, que né? Faz? Chama os parentes. Tadinha. Veacão de 80 anos. Cantando parabéns tá a menina ali, ó. Vai virar fofoca na família por uns 30 anos. Nossa, pagar pior que vai ter. Sempre tem uma tia difícil pra pegar aquela tu viu como foi a festa da fulana. Com a roupa toda de preta. A gente ficou assustado, cara. Pior que é assim mesmo. Ele é muito diferente. Sou igual a Vandinha, posso provar. Eu sou igual a Vandinha. Medo, medo da prova. Menino escondendo metade do rosto, vamos ver. Quero provas. O preço que a gente paga por ter olhos é gigante. Oi, epi. Será que alguém disse que ela era parecida ou será que realmente ela entrou nesse consenso sozinho? Ah, não, era um Pedro que eu tava segurando. E eu que trabalho com a Wandinha. Você pode chamar a Wandinha pra mim, por favor? Gente, o que que tem a ver? Olha, Wandinha, eu não sei, mas tá muito parecido com a Gretchen no começo da carreira, que ela usava aquele vestido. Ai, a Gretchen. Cara, até anão de Wandinha. O mais parecido até agora tá, é o anão. Lá. É um anão dançando um cosplay de Wandinha. Mas ele pelo menos fez pelo meme. Fez pelo meme. Caralho, é um anão dançando com cosplay de Wandinha. Que brisa. O anão é literalmente mais parecido que eu vi no seu vídeo. Foi tão longe que chegaram a fazer isso daqui, ó. Ó, um quiz quanto Wandinhadas você... Meu Deus, na coisa que as pessoas inventam. Que besteira isso daqui, né? Olha, essa aqui é besteira, bobagem, né? Sempre tem uma bobagem nova na internet. Isso é normal. Não tem por que fazer isso aqui, porque, eu né? Eu fico curiosa. Besteira, nossa, que idiota, quero fazer. Bom, assim, só pra provar que isso aqui é besteira, deixa eu ver aqui. Vou fazer aqui só pra tirar da frente. Ah, isso eu quero aqui fazer é uma também, bobagem, só pela curiosidade. Que, né? Uma perca de tempo, né? Obviamente não vou nada parecido aqui, porque personagem tosquinho. É fandinho, uma coisa, uma menininha meio tosquinha. Tá, vamos lá. Vamos lá, vamos ver se o Fel é parecido. Tá, eu amo roupas isso aqui pretas. Até que sou a minha coleção baixo da seita, por exemplo, foi tudo preto. É. Mas isso aí todo mundo também. Todo né mundo. Pô, quem que não vai gostar de... Quem que não usa só roupa preta? É. Meu guarda-roupa é todo preto. Eu vou marcar meu guarda-roupa aqui. Também ah, já liga com a segunda, ó, é que eu falei, ó. Tem um guarda-roupa basicamente dessa cor. Tá, mas é a mesma essa aqui resposta vai ser só isso também. Vamos lá. Não vê graça em quase nada que as pessoas gostam. Depende, eu acho que eu sou meio bipolar. Todo mundo gosta de bandinha e eu, né? Então acho que isso aqui... Foi uma criança meio esquisita, mas bonitinha. Não, eu só era esquisita mesmo. Cara, eu acho que eu nunca fui tão bem definido. Estranho. Estranho isso daqui. Na adolescência era o feio. Ele vai ser a Wandinha, quer ver? Eu era um mongolão. Diferente pode ser. Um cara que ninguém conversava. Ele é a Wandinha 100%. Tá? Odeio abraçar desconhecido. Ah, não. Odeio. Odeio, odeio, odeio. Não se sente muito confortável com gestos de afeto. Acho os filmes da Disney um saco. Gosta de tudo que é misterioso e obscuro. É, aceita, oh, não, secreta, Felca, né? Oh, não, uma Felca. Uma quedinha pelo mundo das trevas. Aí sim, né? Tá aceita, né? Pô, não tem bravo, como não ter queda pelo mundo das mesmo trevas. Mesmo quando tá feliz por dentro, fala tudo o que pensa. Cara, ele é 100% Wandinha. Poxa, eu não paro de fazer ironia. Né, cara? Eu sou irônico pra caramba. Ganha vida com isso. Que coisa esquisita. Raramente sorri em fotos. É, Felca. Ou da vida em geral. Às vezes gosta de... É que é umas de... coisas bom, que a gente pensa que a gente é diferente. Que todo mundo, aqui, mas não é. Não é. Não aí, é, terminei. Não é. Vou mandar desculpa, aqui. Não é. Puxa. Você é 100% Wandinha? Quem diria? Caralho. Eu vou é dormir. Não vou compactuar com isso daí, não. Isso é muito que a Wandinha faria, não? Ah, não me diz que ele veio fantasiado. Meu Deus, foi genial. Puta que pariu, foi genial. Passou um tempo, eu decidi aceitar. Eu pensei muito na coisa que ele quis. Não sei, talvez essa coisa de negar estranhamente atraente, assim. Com a Wandinha era uma forma acho que eu sou de meio fugir bi dos meus defeitos. Fugir de quem eu sou. Tem até uma brincadeira que eu sei fazer. Olha que bacana. Vai, faz o negócio aqui. Vai, vai, vai. No silêncio, nem pra botar uma musiquinha, só pra ficar mais agradável aos olhos, sabe? Psicólogo. Essa é uma fase que veio pra ficar, pra ficar. A família já tá toda alertada. Eu com 13 anos, eu era assim, já era exatamente eu me encontrei, realmente. Não tinha por que fugir de mim, do que eu sou. Eu me identifico mesmo com a Wandinha. Eu me identifico como Wandinha. Porra, eu tenho as trevas no meu coração. É, a personalidade da Wandinha é tipo assim mesmo? Tá de morrer. Nossa, eu não consegui assistir a série. Como é que a protagonista é chata? Enterrar. O que eu quero comer hoje é
trevas. Se alguém será que trevas sair, dá pra se alimentar de trevas? Eu quero ficar na minha casa, no escuro. A minha parada todo mundo aceita terra. Agora tem que ser bandinha, mano. Eu odeio a humanidade, eu odeio tudo, eu odeio todos. Eu me odeio. Então tá bom, gente. Eu não vou ficar também. Aqui mais conversando com vocês, não. Um bando de trouxa, que é vocês, um bando de burro. É, hoje é um bando de gente burra pra me assistir. Tem que ser muito burro. Eu gosto de gente burra. Eu não tenho raiva de gente burra. Eu odeio todo mundo. As pessoas quero me matar. Do Discord, vou enfiar assim uma faca no meu peito, vou rasgar pra um lado. Ai, vocês vão horror. Ver o tanto de sangue que vai sair do meu peito, que eu vou matar. Vou matar todo mundo, vou comer morcego. Vou comer morcego no meio do show. Eu vou sair daqui, vou botar fogo em gato, botar fogo em rato. Eu tenho escuridão no meu ser. Eu só o Felca não ri das coisas que ele faz, será? Não tem como. Você vai ver sabe o que ele vai virar. Pause eu vou rir? Desovar o cachorro. Eu vou matar ai, todo mundo. Ai, não tem condição. Eu também não quero saber cara, mais. Pelo eu, amor de Deus. Trevas. Ele vai longe demais. Meu coração é só trevas, é só coisa ruim. Isso a gente nunca duvidou que tu tinha trevas no coração, né? O cara que é dono da seita. Meu coração é só escuridão. Então, tudo que eu vejo é escuridão, não gosto disso. Se fechar o olho, eu vejo escuridão também, mano. Será que com sua vandinha? Vai fazer mal. Mas faz mal, não gosto. Me dou bem com luz. Eu gosto de escuridão, gosto de treva. Gosto da coisa ruim, gosto de coisa ruim. Eu gosto de coisa que não é boa. Gosto de treva, gosto de escuridão. Gosto de coisa ruim, gosto de coisa que faz mal. Gosto de coisa que machuca todo mundo. Gosto de machucar os outros. Não gosto de ninguém. Eu odeio todo mundo. Sou foda. Eu não gosto de ninguém. Eu faço mal pra todo mundo e todo mundo vai morrer. Se depender de mim, todo mundo vai morrer. Eu vou sair daqui comendo rato. Cara, ele não vai deixar nenhum, nem cachorro, nem gato, pomba, nem rato, nem um vivo. Carabina, eu vou levar uma estilingue e vou começar a matar pomba agora. Eu sou o maior caçador de pomba do mundo. Caçador de pomba. Todo mundo me faz mal. Eu odeio ele coisa boa, para. Eu gosto de coisa ruim. Eu gosto de tudo que é ruim. É ruim, eu gosto. Agora, coisa boa, eu não gosto. Vai fazer aniversário de bandinha agora. Você não vai ver, você vai ver o bicho que eu vou virar. Eu gosto de coisa ruim, gosto das coisas que vai mal. Tchau, eu não vou perder mais tempo, não. Eu vou sair daqui e vou comer pólvora. Botar comer pólvora. Fogo de artifício no meu. Vou comer não, cabeça não. De fogo de artifício. Botar fogo de artifício no. Cara, eu sou bicho ruim. Olha de saia, de valorizou o corpo dele. Eu gosto de coisa ruim, eu quero saber. Ele também. Tem pernas longas. Eita, o Felca mostrando outras partes da casa dele. Isso é raro, tá? Não é todo vídeo que tem isso, não. É o morcego que ele tá comendo? Ah, não, é danoninho de chocolate. Tá me filmando, mas sou vagabundo. A interpretação do gato eu amo. Numa semana depois, psicólogo. Sai, mãe, é quem eu sou. É quem eu sou, pesquisando vendinha no Google. Ninguém me aceita nessa casa. Que saco, meu. A gente precisa conversar. Que saco. Que essa voz, será que é a mãe mesmo dele? Ninguém me aceita, meu. Que saco, mãe, eu te odeio. Eu te odeio, mãe, sai da minha vida. Que saco, meu, toda hora é isso, meu. Fica me invadindo, meu. Que saco, meu, eu odeio isso. Até a próxima. Ai, ai. Na praia. Mano, imagina as pessoas da praia olhando o Felca assim. Parece uma tiazona, né? Hoje o pessoal na praia olhando o Felca. O quê? O quê? O quê? Que cena pós-crédito? O quê? O que que tá acontecendo, cara? Ah, mano, eu não vi Vandinha, tá? Chuta a luz. Eu não vi Vandinha, tá? Mas, assim, se o Felca fosse a Vandinha, me interessaria um pouco mais, tá ligado? Então, aí, o Netflix fica oportunidade, mano. Até a próxima. Eu gostei, gente, do Felca e de Vandinha. Achei que combinou com ele. Realmente, ali fez jus a enquete que deu 100% Vandinha pra ele. Gostei, combinou. Acho que ele deveria aderir pra sempre esse.